Oi, eu sou Karen Abessia e nesse vídeo eu vou te ensinar como substituir segmentação de dados quando eu tenho muita informação por uma caixa de combinação e fazer essa caixa de combinação conseguir conversar com uma tabela dinâmica, que é o pulo do gato do vídeo. Eu vou contextualizar essa situação aqui dentro desse dashboard, só para apresentar para vocês o que que eu fiz aqui. É sobre a parte agrícola, é uma empresa que trabalha com grãos. Então a gente vai trocando aqui os meses, ele vai fazendo toda a brincadeira, vai mostrando os números, vou pegar a marcha que tem mais informação. E eu vou focar aqui nesse galão da direita. Então, deixa eu fazer um filtro que tem mais informação. Escolhi abril, e aí eu vou precisar colocar aqui nesse galão a informação variável. Então, vou começar montando uma tabela dinâmica. Eu já fiz a minha formatação de base como tabela, ela se chama base geral. Aí eu vou colocar aqui o campo de volume. E normalmente esse aqui é um volume por produto, né? Então normalmente a gente colocaria aqui e eu conseguiria ver. Só que é legal a gente deixar o usuário escolher. Então para isso, normalmente eu uso a segmentação de dados. Então vou colocar aqui por produto, ó. Funcionou, lindo, maravilhoso. Só que eu não quero escolher por segmentação de dados, porque aqui eu tenho três produtos. Imagina que eu tenho 30. Então depois eu vou atualizar a base e a gente vai ver isso. Ó, vou chegar aqui na base. Essa é uma base fictícia, tá? Vou pegar os produtos e colocar mais informação além desses três, ó. Só assim eu já tenho muito mais informação e vai ficar bem bagunçado. Deixa eu mostrar aqui, ó. Vou atualizar, botão direito. Olha só o tamanho dessa segmentação de dados. Ela já não fica tão elegante quanto a gente gostaria, então por isso eu vou colocar um combo box para facilitar. O meu Excel não tá com a guia certa para fazer a caixa de combinação, então eu vou ter que clicar em arquivo, opções, vou pedir personalizar a faixa de opções e vou achar, ó, desenvolvedor. E é só dar OK que ela vai aparecer aqui para você no final, ó, desenvolvedor. Pronto. Agora, dentro dessa caixinha de inserir, a gente vai escolher o segundo da primeira linha, que é o Combo Box, também conhecido em português como caixa de combinação. Parece um botãozinho de PowerPoint. Clica, clica e arrasta. Pronto. Esse daqui vai ser tipo uma segmentação de dados. Então, para popular esse cara, eu preciso ter todas as respostas que eu tenho aqui em algum lugar. Por isso, eu copio a minha tabela dinâmica, colo do lado e tiro filtros. Como é que eu vou tirar o filtro? Quando eu copiei e colei, ele está levando essa segmentação de dados aqui. Vou deletar essa segmentação, que eu não preciso mais. Vou limpar os filtros das duas. Vamos ver? Pronto. Por que que eu limpei das duas? Uma delas vai ser a tabela que eu vou selecionar um item e a outra vai ficar sempre com uma vez cada produto. Com o botão direito aqui na lista de campos, eu vou tirar a soma de valores, porque nesse cantinho daqui eu preciso uma tabela só para ter o nome de cada produto, tá bom? Por que que eu fiz assim com a tabela dinâmica? Porque se entrar outro produto, a gente atualiza, isso aqui já está dinâmico. Fechou. Agora, com o botão direito, eu vou colocar aqui, ó, formatar controle e vou explicar para o Excel que o meu intervalo de entrada vai ser esse aqui. Eu não vou explicar como a gente faz esse intervalo dinâmico para o vídeo não ficar muito comprido, tá bom? Mas imagine que é isso daqui, senão você aumenta ali de 13 para 14. O vínculo da célula é aonde a gente vai ficar sabendo o que que o usuário clicou aqui e escolheu. Então eu vou colocar numa célula, pode ser aqui em cima, ó. Que ninguém vai usar. Se eu colocar embaixo, vai atrapalhar depois. Pronto, primeira parte está pronta, que é clicar aqui, ó, e escolher.
Tá, mas quando a gente escolhe, olha o que o Excel faz. Ele coloca lá em cima um número. Esse número é relativo à posição do item escolhido. Então, se eu escolher perito, que é o primeiro, ele coloca 1. Se eu colocar esperto, ele coloca 2. Então, tá. Eu preciso transformar esse número 2 em um texto. Então, eu vou fazer do lado uma função chamada índice. A função índice transforma uma posição de um item na lista no valor desse item, ou no texto desse item. Então, eu vou precisar aqui dessa matriz. E vou falar que é essa linha que está variando. E só. Prontinho, ó. Quando a gente escolhe para cá, ele vem e troca. O que que eu preciso fazer agora? Eu preciso criar algum recurso que faça essa tabela dinâmica receber um filtro só com essa informação BB, por exemplo. Vou deixar na segunda aqui, ó. Segunda opção, que é esse esperto. Agora que eu escolhi esse esperto, eu vou pegar essa tabela dinâmica e vou usar o campo de filtro. Então, eu vou pegar o produto e mudar aqui para cima, ó, filtro. Se der algum gritinho aí na sua tabela dinâmica, na hora que você tentar fazer isso, é porque não tem espaço. Então, joga ela um pouquinho mais para baixo. Às vezes acontece isso. E aí, você pega o produto e coloca no filtro. Então, o nosso objetivo é que esse texto aqui, vou até pintar para a gente conversar. Que esse texto da amarela venha para cá, para essa célula azul. Pronto, prefiro falar com cores. E para o usuário final, quando ele escolher aqui, esse número tem que aparecer lá. Então, para isso, a gente vai gravar uma macro. É uma macro muito simples que eu aprendi com meu amigo Fernando Fernandes, um código VBA que eu garanto que é muito, muito fácil. Primeiro passo é que a gente tenha um espacinho para fazer essa macro. Então, como eu sou a favor de ajudar você que não entende nada de macros, eu vou diminuir o máximo o esforço do VBA. Vou pegar aqui no desenvolvedor, vou gravar uma macro e vou criar uma caixinha sem nada, só um espacinho para a gente gravar. Ela vai chamar levar filtro tab din, para a gente lembrar o que ela faz. Essa pasta de trabalho, vou dar OK. Tá gravando. Agora eu vou dar stop. Como assim? Eu só gravei um pedacinho para abrir uma caixinha para ter uma macro para eu conseguir digitar lá dentro. Vamos ver o que o Excel fez. Aqui em macros, ele vai ter todas as macros que a gente tem nesse arquivo, que são muitas, inclusive. E eu vou achar que eu criei agora. Aqui, ó, levar filtro tabdin. Eu vou pedir para depurar. Ele vai me abrir um espacinho. Eu vou aumentar o zoom para você. E aqui no meio de sub e sub, eu vou colocar o super código. Olha como é fácil. Sempre que eu coloco range, é para o Excel fazer uma seleção. Agora, eu vou abrir o parênteses, colocar entre aspas o nome da célula que eu quero conversar com a outra. Então, a gente vai pensar o seguinte. Vou dar um alt tab aqui para voltar para o meu arquivo. Eu quero que a azul fique igual à amarela. A azul no meu exercício é R3. Então eu vou falar que eu quero que a R3, fechei o parênteses, toda a célula pode ser referenciada aqui e eu vou colocar que eu quero o valor que tem dentro da R3. É fácil, velho. Velho, aqui ó. Pronto. Eu quero que o valor da célula R3 seja igual. Vou fazer a mesma coisa, só que agora, deixa ele gritar aqui, eu vou colocar o valor da amarela, o 2. Olha só que legal. O 2. Pronto. Minha macro vai fazer toda vez que eu rodar, pegar o valor aqui da R3 e falar que ela tem que ser igual ao que tem na U2. Vamos ver? Vou fechar lá em cima. Vou dar OK para voltar para o depurador. Se você salvar seu arquivo agora, vai dar uma mensagem estranha. Então vamos fazer? Salvei. Por quê? Porque ele fala sobre guardar o seu arquivo com uma extensão diferente. Vou salvar aqui como para você ver. Ó, eu estou salvando como pasta de trabalho habilitada para a macro do Excel, tá bom? Se eu tivesse salvando em pasta de trabalho do Excel, que é pasta sem macro, ele ia colocar como XLSX.
e eu tenho que trocar para XLSM, que é a pasta de trabalho habilitada para macro do Excel. Portanto, se você clicou em salvar e te deu uma mensagem meio esquisitinha, eu aconselho a você a ler a mensagem inteira e clicar em não, para você poder escolher o tipo de arquivo habilitado para macro do Excel. Beleza, minha macro já está gravada, agora vamos colocar para rodar. Eu quero que ela aconteça quando alguém escolha aqui um item. Então, eu vou clicar aqui nesse combo box com o botão direito, pedir atribuir macro e vou escolher aqui, ó, levar filtro tabidin. Ok. O que que tem que acontecer? Escolheu aqui, ó. Ele coloca no filtro. Olha que legal. Olha ali em cima, ó. Escolhi perito. Ele pega o perito e joga. E toda essa parte fica escondida. Para que tudo isso? Ah, porque agora eu posso levar esse cara para cá para o meu dashboard e colocar essa caixa como um valor, por exemplo. Posso inserir aqui uma caixa de texto. Ó. Eu vou fazer igual essa célula. Como é a tabela dinâmica, eu vou escrever normal aqui, igual Q5. Na verdade é Q6. Q6, Enter. Pronto. Vou formatar, tirar aqui o contorno, tirar o preenchimento. Eu posso deixar esse número aqui. Olha que legal. A gente escolhe, esse é um produto, esse é outro produto. E tudo acontece nos bastidores e a pessoa não precisa ver aquela segmentação de dados gigantesca. Resolvido então o problema de segmentações de dados com muita informação. Eu espero que você tenha gostado. Se você curtiu, dá o joinha aí, compartilha e pode testar lá, que eu juro, funciona. Tchau, tchau!